Fala, pinguim, Hacker Linux na área. O que? Você não é um pinguim ainda? Não é um inscrito aqui no canal? Então aproveita para se inscrever para receber os vídeos que eu faço de review, de tecnologia, de dicas, sempre que eu fizer um vídeo novo aqui no canal, beleza? Então se inscreve aí para você receber vídeos como esse que eu vou falar agora de como fazer um trial boot, o que significa você instalar 3 sistemas operacionais na sua máquina. Como você pode fazer isso? Primeiramente, você vai fazer isso tudo em um HD apenas, ou um SSD, uma unidade apenas? Eu sugiro você pegar aí um gerenciador de disco, seja do Windows ou seja aí do Linux. Se for pelo Linux, usa o Gnome Disks, o Gparted, e você vai particionar o seu disco, disponibilizando o quanto que você quer para cada sistema operacional. Bom, eu vou dar um exemplo aqui da minha máquina. O meu Dell 7560 está atualmente com trial boot entre Windows 11, Linux Mint e PopOS. Nesse momento, eu estou com uma instalação do PopOS em um SSD apenas, sozinho. Como eu fiz o particionamento dele? Eu coloquei uma partição de boot de 512 MB, se eu não me engano. Eu separei 1 GB para swap. Eu separei 4 GB para uma partição recovery para ele, para eu conseguir acessar a partição recovery dele caso eu necessite. Eu separei, acho que 40 GB para raiz, eu separei o restante para home. Caso você queira ver como eu fiz esse particionamento, é só você acessar o vídeo que vai seguir na parte final do vídeo aqui num card sobre como instalar o PopOS com a partição recovery. Ali eu fiz esse particionamento que está aqui na minha máquina. Beleza, essa parte do PopOS. Vindo para o Windows 11, eu tinha instalado o Windows, eu fui lá no gerenciador de discos do Windows e eu separei uma parte para o Linux Mint. Nesse momento eu estou com o Linux Mint aqui apenas com 60 GB. E se você quiser ver como eu fiz também essa separação de partição pelo Windows, é só ir no vídeo do Dual Boot entre Linux Mint e Windows 11, Windows 11 e Linux Mint. Ali eu mostro como eu usei o gerenciador de arquivos aí, de discos do Windows, para fazer o particionamento. Então você precisa saber quanto que você vai deixar para cada sistema operacional. Normalmente, um exemplo, o PopOS ou o Linux Mint, eles usam o mesmo boot do Windows. Então, se você já tem um Groovy ali, se você já tem uma partição de arranque de uma distribuição de um sistema operacional, geralmente os outros vão reconhecer. Mas caso algum não reconheça, é só você gerar uma partição de boot a mais ali, mais uns 512 megas, não tem problema nenhum. Mas basicamente é isso, você tem que ter uma noção de particionamento. E eu tenho um vídeo aqui no canal também, explicando um pouquinho melhor sobre partições Linux. Basicamente, os sistemas Linux precisam de uma partição de boot, uma partição swap, se bem que algumas distribuições Linux são instaladas hoje em dia, mesmo sem ter swap, mas você precisa ter uma raiz e uma home. Existem muitos que preferem juntar a raiz e a home em uma partição só. Eu prefiro fazer separado, pois dessa forma, se você perder o seu sistema, a sua home não tiver sido corrompida, você tem ali todos os seus arquivos. É lógico, é sempre bom você ter um backup em um HD externo, e tá aqui o meu HD com meus backups. Eu também jogo alguns arquivos na nuvem para não ter nenhum tipo de problema. Então, é sempre bom você ter os seus backups. No meu caso aqui, eu estou fazendo o trial boot com 2 SSDs, um Samsung e um Kingston. Mas depende da configuração que você tem aí, qual sistema você instalou primeiro. Outra recomendação, tenha sempre um pendrive com multiboot. Para caso dê algum problema, você tenha como instalar outro sistema. Um exemplo, meu pendrive aqui é de 8 GB, ele tem aí 3, 4 sistemas operacionais. Eu tenho um de 16 GB que ele também tem vários sistemas operacionais. Então, se um sistema corromper, eu tenho um pendrive ali com um sistema pronto para reinstalar, para corrigir, para formatar ou apenas para usar o Gparted de uma distribuição Linux ali, LiveCD. É só eu dar o boot ali pela BIOS ali por F10, vou lá como se eu fosse testar um sistema Linux, abro o Gparted e a partir dali eu dimensiono o meu SSD, o meu HD, sem precisar fazer a instalação do sistema, só deixo ali pronto e aí eu venho depois com o sistema que eu quero e vou instalando. Então isso é muito importante. Com o passar do tempo você vai pegar uma noção maior de como fazer isso, mas basicamente é isso. Agora, para você fazer um trial boot, você tem que ter uma noção melhor de particionamentos, porque você vai ter que
saber quanto deixar de cada partição para cada sistema. E a situação complica mais dependendo de quais sistemas você quiser fazer um trial boot. Um exemplo, se forem três distribuições Linux, beleza, super fácil. Se for Windows e duas distribuições Linux, mais ou menos. Um pouco mais complicado, mas se você seguir os vídeos aqui do canal de Dual Boot, você consegue aplicar isso para um trial boot. Agora, se você quiser colocar macOS, Windows e Linux, vai dar merda. É mais complicado. Tinha um programinha, que eu vou colocar o nome aqui se eu lembrar, quando eu estiver editando o vídeo, mas tinha um programinha que dava para fazer isso pelo macOS, ele facilitava o boot. É como se fosse o Groove ali do macOS, né? Quando você faz aí um dual ou um trial boot. Mas, sem ser isso, é meio complicado. Porque quando eu fazia dual boot ou trial boot tendo no macOS, eu tinha que ficar apertando F10 pela BIOS quando eu queria logar em um, quando eu queria entrar em outro sistema, porque o macOS não entrava automaticamente, a não ser por esse programa aí, que eu não sei se ele tá valendo ainda para as versões atuais aí do Catalina, do Monterey e por aí vai. Bom, espero que eu tenha te ajudado um pouquinho nessa questão de trial boot, tenha iluminado aí a sua cabeça, para que caso você precise fazer um, você consiga fazer aí na sua máquina, beleza? Bom, se não é inscrito aqui no canal, se inscreva, dê um joinha nesse vídeo, se te ajudou aí, comenta, se não te ajudou também, ficou alguma dúvida, comenta aí que eu vou tentar tirar a sua dúvida. Para maiores informações, entra no grupo lá do Telegram do Hacker Linux, pois se eu não tiver online no momento, vai ter sempre alguém online lá, que vai tirar a sua dúvida. Me segue também no Instagram, tô sempre postando alguma coisa por lá, no Twitter. Espero ver você aqui no próximo vídeo. Meu muito obrigado aos apoiadores do canal, não esquecendo dessa galera que me ajuda a continuar o trabalho aqui. Se quiser se tornar um apoiador como eles, clica aí no Seja Membro ou no link do Padrim que está na descrição do vídeo. Vejo você aqui no próximo vídeo e até a próxima! We'll be right back.